três e depois aposta. A clube dentro no Rachel português. Novos mate sar. Dizer que não é clube, é Societate Filarmonica. Și are o leac de istorie. Trecut de 9:30, dar încă nu începe. Sunt punctuali ca toți la tine. Trecut doar 8 minute peste ora indicată și deja au tras storurile. Posibil să înceapă la atâta doar întârziere. Espetáculo este que tem o poder da congregação, ou seja, juntou as várias coletividades de cultura de Azeitão com também um aplauso, porque não, acho que sim, que é extremamente importante isso. Quer ao nível da música, quer ao nível do teatro, quer ao nível da música popular. Vamos ter aqui em palco a Orquestra Boémia da Sociedade Filarmónica Providência de Vila Fresca. We'll be right back.
jovens têm agora um exemplo. E em união são a mocidade portuguesa da qual nos orgulhamos. Enchemos as panças, não é? Vem connosco, vais ver a borrada. Quer dizer, a assada que leves. Muitos partidos é mau. Ele instituiu um único partido. E não há tanta dispersão. Para mais, tem um nome giro e de congregação. Chama-se União Nacional. Mas isso é bom. Não seria melhor haver mais partidos? Agora vem. Como é que eu tenho de dizer o que entendo por vários partidos? Venha. Já vai ver o que fica partido. Vamos. Este país está uma merda! Bem, vamos a separar que já há duas já é mais comício. Ajuntamentos são na igreja e mesmo assim controlados. Ouviram? Entendi? Que ele subiu de ministro das Finanças a primeiro-ministro, ainda pior. Olha, é ele que escolhe os cargos altos, é ele que escolhe os presidentes, é toda a maneira dele. E o povo continua na miséria. Pois é. Sabes o que é que eu vos digo? Sabem o que é que eu vos digo? Ele só quer é Deus, pátria e família. Três palmos da terra, uma casa aberta e um anel mais eu para a vida inteira. Se souberem, podem acompanhar. Amigo, maior que o pensamento. Essa estrada, amigo, vai. Por essa estrada, amigo, vai. Não percas tempo que o vento é meu amigo também. Não percas tempo que o vento também. Em terras, em todas as fronteiras, seja bem-vindo quem vier por bem. Seja bem-vindo quem vier por bem. Se alguém ouvir
aqueles que ficaram em toda a parte, todo mundo tem. Em toda a parte, todo mundo tem. Em sonhos me visitaram. Traz outro amigo também. Yeah.